Hoje vamos fazer bolas de Berlim, mais uma massa retirada da massa de brioche. Okay? Bolas de Berlim tipicamente portuguesas. Vamos juntar a farinha com o açúcar e meter dentro da cuba. Vamos agora colocar na batedeira para envolver bem, ou pode ser à mão também. Vamos agora adicionar o fermento e mexer. Okay. Vamos adicionar o sal. Mexer. Ok. E vamos colocar na nossa batedeira. Vamos adicionar o leite. Vou colocar a bater mais um pouco. Vamos adicionar a manteiga. Vamos adicionar os nossos ovos. E a raspa de limão. Como vocês podem ver, esta massa está extremamente elástica, está a fazer uma espécie de véu, quando a gente puxou o gancho. Isto é extremamente importante para eles ficarem fofinhos. Nossa massa agora vai ser colocada nesta taça
e vai ter que levedar, isto é, passar para o dobro do tamanho. Só assim é que nós conseguimos fazer bolas de berlim muito fofinhas. Já estando a nossa massa lêvida, vamos começar a tender as bolas de berlim. Ou seja, vamos dividir a massa em pedaços uniformes e começar a tender a nossa bola de berlim. As bolas de berlim têm que ficar sem estrias, sem buracos, sem ranhuras, sem nada. Senão, quando nós formos fritá-las, elas vão ficar cheias de óleo. E vamos começar a colocá-las no nosso tabuleiro para posteriormente irmos colocá-las a levedar novamente. Até como podem ver, não tem ranhuras, nem fendas. Podem ver, as vossas bolas de berlim estão tendidas e vão ser colocadas a levedar. Depois de estarem a levedar, ou seja, terem crescido para o dobro, vamos fritar as nossas bolas de berlim. Nunca se esqueçam. Óleo a 160 graus. Se tiver mais alto, significa que vão queimar as bolas por fora sem cozer por dentro. Okay? Ficam cruas. Okay? 160 graus Celsius, como podem ver no nosso mostrador. As bolas estão tudo a fritar e vamos virar as bolas. Elas vão ficar sempre com um anel. Esse anel é mesmo assim, não se preocupem, ficam mesmo assim. Posteriormente vamos passar as nossas bolas por açúcar ou açúcar e canela. Fica a vosso gosto, ok? Subscrevam o nosso canal, okay? Para terem acesso a mais receitas. Muito, muito bom apetite às nossas bolas de berlim.